Olá, bom dia, boa tarde, boa noite, meus amigos concurseiros de Macaé. Eu sou a professora Joana Fernandes e vou iniciar aqui com vocês mais uma aula de Estatuto dos Servidores de Macaé, para você que está se preparando aí para o concurso agora em 2024, tá bom? Gente, deixa eu mostrar para vocês. Essa aula a gente vai falar sobre as licenças, tá? Quais são os tipos de licença que o servidor público de Macaé pode vir, né, a usufruir, a utilizar. E também vamos falar especificamente da licença maternidade, que é uma licença amplamente pedida em prova. E atenção, eu vou falar de uma licença que não está aqui nessa lista, mas que está presente depois no texto da lei, e que, se a pessoa ficar só com o artigo 67, ela pode perder essa questão. É uma questão de bobeira lá na prova. Então, vou mostrar para você essa licença misteriosa, né? Essa licença que não está aqui no rol de licenças do estatuto, mas que depois no estatuto essa licença é trazida no texto e você precisa levar para sua prova essa informação, tá bom? Antes da gente iniciar a nossa aula, deixa eu mostrar para vocês o nosso material de questões comentadas em PDF para você que quer treinar para sua prova. Você vai vir aqui no nosso site expressoconcurso.com.br. Vem aqui, ó, Concurso Macaé. Clicou, vai para você aqui, ó, Quero saber mais. Está aqui para você. Lei Orgânica de Macaé, Estatuto de Macaé e Português da banca, né, Fundação Getúlio Vargas, que é organizadora da sua prova, tá? Você pode adquirir os materiais separadamente ou no combo com um desconto, né, com um bom desconto aqui para você já levar, né, mais de 300 questões e treinar para sua prova. Coloca aqui, ó, baixar amostra para você ver um pedacinho do nosso material, ver como é que o nosso material é organizado. Você vai ver que vem a questão embaixo, nós temos o gabarito e o comentário. E depois, no final, você ainda tem, as questões sem o gabarito, para você poder treinar como se fosse na hora da sua prova, tá? Esse material, ele é 100% digital, ele é 100% em PDF. Você clicou em adquirir, você vai para a plataforma daqui, Wi-Fi. Aqui, ó, pagou com cartão, pagou com Pix, recebe na mesma hora, lá no seu e-mail. Pagou com boleto, aguarda até 3 dias, né, a compensação do pagamento para você receber esse material, tá? Tem inclusive aqui, ó, possibilidade de parcelamento aqui na Ki Wi-Fi para você olhar, tá? Vai fazer concurso de magistério? Tem conhecimentos pedagógicos, legislação educacional, são quase 1.000 questões comentadas. Clica aqui em conhecer, você vai ver lá, ó, todos os tópicos que estão no material e a quantidade de questões de cada tópico. Aí você vai ter uma real dimensão do quanto esse material poderá te ajudar aí na sua preparação, tá? É um material que não é apenas para o concurso de Macaé, é um material que você pode utilizar em diversos concursos de magistério que você venha fazer. E para a gente não perder o hábito, né? Deixa eu mostrar para você aqui que vai fazer concurso para professor de história. Eu tenho um curso da parte específica do edital de professor de história. Nesse curso a gente traz teoria, traz centenas de questões comentadas em vídeo. Inclusive tem uma playlist onde eu corrijo prova da Fundação Getúlio Vargas. Corrijo prova de outras bancas também. Dá uma olhadinha lá que a gente está com algumas condições especiais, muito acessíveis e muito interessantes. Eu tenho certeza que uma das formas lá que a gente oferece o curso vai caber no seu bolso, tá bom? Vamos então voltar, né, para a nossa aula. Vamos falar aí das licenças, que é um outro tópico que as bancas amam, né, nos estatutos de servidores, e por isso a gente precisa trabalhar aqui, tá bom? Vou continuar, vamos começar então, tá? Numa ordem aqui aleatória, mas uma ordem interessante, ó. Você tem a licença para atividade política, tá? As licenças estão lá no artigo 67 do seu estatuto. Temos a licença para atividade política, ou seja, caso você, servidor público de Macaé, decida se candidatar a um cargo público, decida concorrer a ser vereador, prefeito, deputado, senador, presidente, né? Venha, tanto para concorrer como depois também para exercer essa função, você terá direito a uma licença, tá? Do seu cargo público. Tem a licença para tratar de interesses particulares. Você pode tirar uma licença
durante um período, para tratar de interesse particular. Vamos supor que você sonhe em fazer uma viagem internacional, né? E você junte um dinheiro e aí você decida que você quer se ausentar do país durante alguns meses ou até mesmo anos, né? Pode durar até 2 anos. E você para tal, você não quer também abrir mão do seu cargo, você quer depois voltar e continuar exercendo o teu cargo. Você pode tirar uma licença para tratar de interesses particulares. Ah, eu queria fazer um curso no exterior, queria, enfim, você tem ali diversas possibilidades que você poderia, no caso, utilizar essa licença. Temos a licença também, gente, para afastamento, por afastamento do cônjuge ou companheiro. Normalmente é quando o cônjuge ou companheiro, né, é militar, recebe aí uma oportunidade de transferência. E no caso, a esposa ou o marido, né, para não ter esse afastamento familiar, pode entrar com pedido de licença do município de Macaé e acompanhar o seu companheiro, é exatamente isso, seu cônjuge, até um outro estado, um outro local, pelo tempo que for necessário, tá? Temos também a licença do mandato classista. Caso servidor venha a se filiar a um sindicato e venha a ser eleito para a diretoria desse sindicato, esse servidor também pode vir a pedir uma licença, né, do município e se dedicar a essa atividade. Temos, é claro, essa aqui já muito conhecida, licença para tratamento de saúde, né, e por motivo de doença de pessoa da família, são dois tipos de licença. Tanto você pode se licenciar para tratar da sua saúde, como se alguém da sua família, aí tem lá as regrinhas, né, do qual é o nível de parentesco, via adoecer, você pode tirar uma licença para se dedicar, né, aos cuidados dessa pessoa. Temos também a licença gestante ou adotante, né, gestação e adoção. A adoção se for por uma criança de até 1 ano de idade. Então, se a servidora ou servidor vier adotar uma criança de até 1 ano de idade, passa a ter direito aí a usufruir dessa licença. Deixa eu sumir aqui para mostrar para você a última licença, que era do serviço militar obrigatório. Caso, né, o servidor venha a ser convocado para este serviço, ele pode vir a entrar com uma licença até terminar esse período e depois ele retorna, né, para a sua atividade, ok? Detalhando aqui, a gente vai falar agora da licença gestante. Por que que eu vou falar da licença gestante? Porque é uma licença que cai demais em prova. Porque houveram várias modificações e diversos estatutos falam coisas diferentes. Então as bancas gostam de explorar essa licença em prova e eu vou trazer para você, tá? Vamos lá. Licença gestante está lá no artigo 74 e vai falar o seguinte: segundo o estatuto, né, a licença gestante é de 180 dias, tá? Seria o equivalente aí a 6 meses. Isso já é dentro dos novos parâmetros, né? Porque antigamente a licença era 4 meses. Depois houve ali um apelo, né, para que essa licença fosse estendida por 6 meses na iniciativa privada, nos municípios, e o município de Macaé está antenado com essas atualizações, estabelece lá no estatuto 180 dias de licença gestante, no caso a famosa licença maternidade, tá? O início é no primeiro dia do nono mês de gestação, salvo, isso é importante, antecipação por prescrição médica. Então, em regra, a licença começa no primeiro dia do nono mês de gestação. Mas se antes disso essa servidora tiver algum tipo de complicação que venha fazer com que ela necessite de repouso, com o atestado, né, com o parecer do médico, ela pode antecipar o início dessa licença, tá? Coisas importantes a saber, ó. Na hipótese de natimorto, o que é natimorto? A criança nasceu e logo depois faleceu. A servidora terá direito a 120 dias com remuneração integral, ou seja, a servidora tirou a licença,
foi para o parto e no parto, infelizmente, após o nascimento, aquela criança acabou falecendo, né? Nasceu ou nasceu sem vida. Neste caso, a servidora vai ter licença, porém essa licença não é de 180, vai ser de 120 dias, vai ser um pouco menor, tá bom? No caso de aborto não criminoso, ou seja, aquele aborto acidental, terapêutico humanitário, comprovado por atestado médico, a servidora terá direito a 30 dias de repouso remunerado. Então, a servidora está grávida e, por alguma fatalidade, ela vem, né, sofrer um aborto espontâneo, vem perder a criança. Ela tem direito a 30 dias de repouso, tá? E aqui, gente, tá o negócio que muita gente vai, né, pode vir a ter problemas na prova, porque essa licença não está lá no artigo 67, mas ela está aqui no artigo 75. Ó, o servidor terá direito à licença paternidade de 30 dias corridos, sem prejuízo dos seus vencimentos. Então, não somente a servidora, né, no caso de filho, ela pode ter a licença, como também o servidor, caso a sua esposa, né, ou mesmo que não seja sua esposa, mas venha a ter um filho, né, ele poderá se afastar do serviço público por 30 dias, tá bom? Isso não está aqui, ó. Não está aqui no artigo 67. Você pode ler o artigo 67 e não vai encontrar. Mas isso está aqui no artigo 75. É uma casca de banana, né? Porque se a banca colocar na prova a licença paternidade lá como possibilidade de licença, e a pessoa leu só o artigo 70, 67, passou batido no 75, ela pode errar, tá? Vamos fazer questão de fixação, vamos lá? Pessoal, tá gostando das nossas aulas? Vou pedir para você botar uma hashtag aqui, que é o nosso mantra maior, né? O nosso super mantra, que é o estuda que a vida muda. Coloca aqui no comentário a hashtag estuda que a vida muda. Coloca aí pra gente puxar esse mantra nosso aí, que eu tenho certeza que, se ainda não é, em breve será uma realidade na sua vida. Assim como muitos, né, que a gente pega aqui depoimentos, como também na minha vida posso dizer que o estudo fez toda a diferença e eu tenho certeza que vai fazer na sua vida também, tá? Então bota aí, hashtag estuda que a vida muda aqui no comentário, tá combinado? Vamos então para a questão, ó. Dentre as licenças previstas no Estatuto dos Funcionários Públicos de Santos, e gente, Santos aqui desconsidera, tá? Isso aqui é erro de digitação, é Macaé, porque a gente trabalha com tantos municípios e às vezes, né, se embola. Não se encontra para tratar de interesses particulares? Não, a gente tem, né? Para tratar de interesses particulares. Por doença em pessoa da família? Não, existe essa licença. Gestante e adotante? Existe essa licença. Para estudos no exterior? Não, para estudos no exterior não tenho. Como eu quero aquela que não está, é essa daqui, a letra D, o meu gabarito, tá bom? Próximo, ó. Quanto à licença concedida à gestante no município, de novo aqui, ó, gente, erro de digitação, tá, gente? Ó, perdão, mas pode ter certeza, lá no nosso material tá tudo certinho, tudo bonitinho. Macaé, podemos afirmar, será de 180 dias, contados a partir do oitavo mês de gestação? Não, não é do oitavo, é do nono, tá? 120 dias contados a partir do oitavo, não, não é 120. Nem é do oitavo mês. 180 dias contados a partir do nono mês de gestação. Tá aqui meu gabarito, né? 120 contados a partir do nono mês de gestação, não é 120, tá? Então, onde está encaixando aqui os 180 com o nono mês de gestação? É letra C de casa, tá bom? Pessoal, gostou da nossa aula? Gostou? Então, eu vou pedir para você encarecidamente, ó, se inscrever no nosso canal, tá? Deixar o seu like. Segue a gente lá no Instagram, ó. Esquece esse underline aqui, arroba expresso concurso, tá? Segue a gente no Instagram. E arroba prof. Joana Fernandes lá para você conferir lá, né, todas as novidades que vierem a acontecer, aulas que a gente vem lançar aqui, você vai ter acesso lá através do nosso Instagram, tá bom? Vou ficando então por aqui. Um grande beijo. Fica com Deus e não se esquece aí da hashtag estuda que a vida muda. Tchau, tchau.